just calling to say I... Seguinte, velho, começando mais um vídeo. Hoje eu vou gravar a ida e a volta. Tô levando um power bank aqui no bolso. Tem uma galera nova, satisfação, galera de Aerópolis. Nossa, como que fala, velho? Esqueci. Areópolis. Sei lá, velho. E também de Ibitinga, o Samuel. Uma Ninja 400 e duas MT. Então, mano, já vou intimar os caras agora aqui, velho. Nessa reta, ó. É duas MT original. Vamos ver, vamos ver. Esse cara tá aqui atrás. O bom era deixar os caras sair na frente, mano. Os caras tá aqui atrás, ó. Tem que deixar os caras sair na... na frente. Uau. Os caras tá vindo. Droga, um já passou aqui já. Pegar ele, dá pra pegar, velho. Passou na minha frente ali, velho. Não deu nem pra pegar o vácuo, velho. Aquela ali, rapaziada, tá com escape de SARS. A outra que atrás tá com escape original. Não deu pra pegar a de SARS não, velho. Você é louco. Aí, ó, essa aí tá com escape original. Vamos ver aqui na descida agora. Vamos ver aqui na descida, ó. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver, Luiz, vamos ver. Ah, duro que tem um carro lá na frente. Vai pegar um tecidão aqui, velho. Estamos já preparados já. We'll be right back.
metros de garupa, você tá maluco, velho. E a 400 também estupra, velho. Tá maluco, viado. Você é louco, cachorro. Ah, mano, minha moto tem que... tem que ajustar mesmo, velho. O bagulho tá osso, velho. De finalzão, o bagulho tá osso. Tá dando não, velho. Já eu vou montar na 400 ali, hein? Primeira vez, velho. Samuel vai fazer, velho. Fiz um videozão com a 400, mano. Que top, som. Pô, a carburada, rapaziada, de garupa, velho. Ficou pau a pau com a Ninja 400, velho. Você é louco, mano. Numa distância curta ali, né? Tá maluco, velho. Eu quero chamar aquela ali, ó. Quero a MT original. Vamos, MT original, vamos? Droga, MT original, velho. Rapaziada, mano, até o próximo vídeo, velho. Tamo junto, falou, fui!